4. Passei um ano à espera pra esse dia chegar. Estou aprendendo, nem tudo sai do jeito que se quer. Estou no voo solo, querendo estar num sonho. Pensei que não daria para vir ao show, mas estou aqui. Estava procurando um presente lindo assim. Você me viu, eu descobri que só tenho um pra mim. É o Natal perfeito. É o Natal perfeito. É o Natal perfeito. Pois estou com tá indo. Olha só a contagem. E os presentes onde estão? Não sei onde coloquei. As luzes se enrolaram, os doces não chegaram. E mesmo tão cansada, eu sei que vou curtir até o fim. Porque agora eu sei que o Natal é especial. Música sem um pouco de ajuda. Eu queria chamar três pessoas muito especiais para subir ao palco. Minhas irmãs, Barbie, Stacy e Chelsea. Estão prontas? Hey, hey, hey! Jogue as mãos bem alto assim. Ho, ho, ho! De um lado para o outro. Vamos lá! A magia espalha.